dançar um pouco, gente? Vamos lá, quero ver! Não acredito, pera aí, calma. Pera aí. Replay. Foi. Agora o Santo Antônio, gente, pra casar de vez, meu, hein? Os dois? Vai os dois. Melhor. Um, dois e. Manda ver, Fabiana. Foi, não acredito. Não acredito. Não valeu. Não valeu ali, ó. Fabiana, vamos lá. Um, dois e. Ah, vai, foi. Tá sua mãe. Aê, não valeu de novo. Tá difícil, Santo Antônio, gente. Tá difícil, hein? Um, dois e vai! Foi! Pegou! Uma salva de palmas, gente! Nosso amor é lindo, eu juro, está no ar. A luz que vem do seu olhar. E esse sonho é de verdade, meu amor, de faculdade. O nosso amor é lindo, eu juro, está no ar. A luz que vem do seu olhar. E esse sonho é de verdade.